Namaste everyone. Today I'm going to be sharing Supta Matasandrasana. It's one of my favorite asanas to release the lower back and the stress. And you can do it anywhere. You can do it in your bed, in the beach, in school. So basically you lay down and slowly bring one knee to the chest, exhaling, squeeze it in. And then take a deep breath in, and on the exhalation, twist to the other side, open the opposite arm. Really, really nice for the lower back, for the sacrum. Try to drop your shoulders and always stay there more than 5 breaths if possible, maybe 10. And then you can go ahead and do the other leg. I hope you enjoy it, and this allows you to live throughout the day without tension, without pain, and always with a good energy. Otra postura restaurativa que es una de las más fáciles y las puedes hacer en cualquier lugar, en la playa, en tu cama. Buenísima para la espalda y para sacar la tensión del estrés de todo el día. Entonces, básicamente, te cuesta. Se llama Supta Matasandrasana. Te cuestas y agarras una pierna de cada vez, aprietas hacia tu pecho exhalando y luego inhalando y exhalando, haces una torsión hacia el lado opuesto, abres el otro brazo y exhalando relajas. Y te quedas aquí varias, voy a hacer 5 o 10 para poder acomodar toda la columna baja, exacto. Espero que puedan vivir sin dolor, sin tensión, utilizando estas técnicas de yoga. A todos, vamos a estar practicando Supta Matasandrasana, que é uma postura super fácil, na verdade, que você pode fazer em qualquer lugar, na praia, na sua cama, na escola de yoga, que é muito boa para a coluna baixa, para relaxar o estresse, a tensão do dia, do corpo. Então vamos lá, devagar você deita no chão, vamos fazer uma perna de cada vez, começamos com a direita, exalamos, apertamos o joelho até o peito, se sente bem gostoso, inalamos e com a exalação vamos levar o joelho para o lado contrário, uma torção, abrimos os braços e relaxamos, respiramos bem profundo. E sempre tentamos ficar em postura mais de 5 respirações, de repente até 10. E voltamos aqui no começo e depois é só fazer a outra perna, bem fácil. Então, em vez de viver com dor nas costas ou com tensão no corpo, use essas técnicas de yoga para se sentir melhor.